Fala, torcedor! Mais um videozinho pra vocês aí. Moisés foi eleito craque da semana na Copa Libertadores da América. Segue no vídeo aí. Mas antes, é claro, já se inscreve no canal e deixa o seu like. Pela segunda semana seguida, jogador do Tricolor foi eleito craque da semana na Libertadores. De acordo com o site Povo.com, o atacante Moisés do Fortaleza foi eleito craque da semana. O jogador foi decisivo na vitória contra o Colo-Colo, na última quarta-feira, dia 25. O anúncio foi feito nesta segunda-feira, dia 30, pela Conmebol. Moisés foi decisivo, marcou 2 gols, um aos 25 minutos do primeiro tempo e outro aos 9 do segundo tempo. Além dos gols, o jogador se destacou também pela assistência no gol de Romero. O Fortaleza tem pela segunda vez outro jogador de destaque na competição. Antes de Moisés, Iago Pikachu tinha sido craque da semana. Com a classificação garantida, o Tricolor volta o foco total para o brasileiro e busca recuperação no clássico contra o Ceará, nesta quarta-feira, dia 1º. Rapaziada, vários produtos aí do Fortaleza, é do nosso time. Caneca, camisa, shorts, quadros, tem várias coisas lá. Acessa lá na descrição do vídeo, rapaziada. E tamo junto.